gente vai voltar pra nossa casinha. É. Vamos sair daqui, vamos embora de Santa Catarina. Verdade. E vamos lá pra São Paulo, pra nossa casinha. É, pra gente brincar muito com aquele e também fazer mais vídeos lá, né? É isso mesmo. Vai pensando que a gente, só vai parar aqui os vídeos. Não! Galerinha! Foi uma delícia a nossa viagem. E agora já chegou ao fim. E agora a gente tá indo pra casa. E claro que tinha que voltar com muita emoção e muita aventura. Então a gente vai voltar de balsa pra depois pegar o avião. Prontinha pra ir embora. O Gu também. Prontinho pra ir embora. E aí, foi gostosa a viagem? Muito boa! Aproveitaram bastante? Sim! Olha só, galerinha, já estamos andando. Olha aqui embaixo, ó, dá pra vocês verem aqui, ó, que a balsa já está se movimentando. Olha isso! Olha aí, crianças! Lai levantou aqui pra tentar ver, o Gu também. Então tudo na janelinha aqui, ó. Só tem que pegar isso. Pra poder ver, porque aqui não tem problema, pode ficar sem cinto. Que é tranquilo. Olha lá, galerinha, vou levantar aqui, ó. Isso, o mar aqui, ó, nesse negócio aqui, ó. E aqui também, ó. Eu estou de balsa! Saindo da balsa e logo mais o nosso vai sair. E rumo ao aeroporto de volta pra casa. Terra firme! Galerinha, olha só o avião que a gente acabou de comprar aqui pro Hugo. O avião que a gente veio da Latam. E agora o Hugo vai levar de recordação. Olha só esse super avião. Rapidão, né, Gu? Olha que legal, galerinha. Olha, chega de
Estamos aqui no aeroporto e a gente comprou nessa lojinha aqui, ó, de lembrancinhas, ó. Tem muita coisa legal aqui, ó. Ó quantos aviões que tem aqui, ó. Olha isso, galerinha. A Lai tá lá escolhendo uma lembrancinha pra ela junto com o papai. E o Gu já escolheu o dele e tá aí. Vai, Gu! A Lai já chegou aqui. Esse colar. Deixa eu ver. Harmonia e energia. Ai, que lindo! Lá escolheu um colar, harmonia e energia. Que é seu? Que é meu? Lindo, filha. Gostaram, galerinha, do colar da Lai? Ó, muito lindo. E o Gu lá brincando com o aviãozinho dele. É um avião! É um avião sim, agora! Ai! O avião do Hugo colidiu! Bateu, galerinha! Minha Lai tá aqui tentando tirar o dela aqui, ó, que ela já vai colocar, já vai pôr, filha. Deixa eu te ajudar. Galerinha, olha só o meu colar, que lindo. Olha o colar da Lai, ela ficou lindo, lindo, lindo. E agora vamos lá embarcar, né? Vamos, senão já perdeu o avião e vai no aviãozinho do Hugo. Nós vamos todo mundo embarcar no seu avião, Hugo. Vamos, vamos, vamos. Vamos correr.